Gostaria de compartilhar esse momento de oração aqui no programa Dia a Dia, na Rádio TV Claritiana, pedir licença a você e trazer essa oração. Ó Deus, mais uma vez chegamos diante de Ti para trazer nosso temor e nossa angústia, diante do sofrimento causado pelo excesso de chuvas lá no Rio Grande do Sul. Nós sabemos há muitas perdas, Senhor. Há inundações em muitos lugares, muitas pessoas perderam sua moradia, seus bens, famílias choram a morte de pessoas queridas, há pessoas em perigo e em luto. Em meio a tudo isso, permite chegar a Ti em oração e com humildade Te pedir: tem misericórdia do Teu povo e ouve o nosso clamor. Capacita-nos para gestos de solidariedade. Fortalece as pessoas cansadas, consola as enlutadas. Restabelece forças e concede ânimo a essas pessoas. Por Teu Filho amado, Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém.